kuru eba sapa kambati. Daimbolo foro makashata, makashata vando tkenzela mashoko. Chingita baba kukuru poma baba sato tuturi lao Uchina Ano utabere kivangu uchina Ure manyepo Anashiwa ata ure manyepo. Embora não tão conhecido internacionalmente, System foi um dos melhores cantores de Sungura de Zimbábue. A música do System era muito rica de significado e era mais um comentarista social sobre vários assuntos que afetam as pessoas no seu dia a dia. Atendendo a pedidos de alguns inscritos, hoje vou contar em um pequeno resumo sobre System Tazuida. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Fanuel Inhacha Tazuida, popularmente conhecido como System Tazuida, nasceu em 2 de maio de 1968, em Zaka, província de Mazuingo, Zimbábue. Não se sabe muito sobre a infância dele. System começou a sua carreira musical com Speeds Band, e ele era o vocalista. Da Speeds Band, ele se juntou ao Musas Combination até 1989. Nessas bandas ele não fez nenhum sucesso. Nessas mesmas bandas, ele fazia covers de músicas famosas inglesas. Ainda em 1989, ele entrou na famosa banda Que Ama Boys, que tinha os grandes nomes como Alik Macheço e Nicolas Zakaria. Nessa banda ele fazia covers, ou melhor, System ainda não tinha cantado ou gravado nenhuma música própria. Certo dia, Nicolas Zakaria aconselhou ele a cantar músicas em Shona, para mostrar quem era o System na verdade. Ele ouviu o conselho do Nicolas. Que Ama Boy já tinha escrito uma música intitulada Mabawa, então deu System que ficou alguns dias ensaiando ela. Alguns dias depois, ele gravou e lançou a sua primeira música Mabawa, que foi bem consumida. A música costumava ser tocada em boates do Zimbábue. System, junto com Que Ama Boys, começou a ganhar fama. Nos finais de 1989, System decidiu sair da Que Ama Boys, formou uma banda chamada Mabawa Express, e a banda acabou fracassando. Ele se juntou ao Sungura Boys, que era liderado por Efraim Joe, que se acredita ser o pioneiro da música Sungura. Ele gravou algumas músicas na banda, como Vana Mukoma. Em 1993, ele formou a sua própria banda, Chazezessa Challengers, ou Boys de Simoko. A banda misturou elementos de Sungura e sons tradicionais, criando uma mistura atraente que ressoou bem, principalmente com o povo rural. A carreira de System floresceu quando ele lançou uma série de sucessos. Confira algumas das canções que se tornaram populares. Os álbuns lançados por System e sua banda em meados anos 1990 estavam entre os álbuns mais vendidos naquela época. Rudo Tsika Nemagariro vendeu mais de 20 mil cópias. Mutunhu Nemago vendeu 30 mil cópias. System era popular em alguns países como Moçambique, e fez muitos turnês por lá. A música de System era um comentário social misturado com letras humorísticas e assuntos satíricos. Apesar de passar a maior parte de sua vida entretendo pervertidos no além, System tinha uma personalidade completamente diferente.
Algumas pessoas até pensavam que ele fazia algumas das coisas que cantava na maioria de suas faixas, mas pouco ele fazia. Uma curiosidade é que nas faixas, System falava muito de mulheres e bebidas, mas na vida real ele só tinha uma mulher, e não bebia e nem fumava. Na época de sua morte, ele estava entre os 5 artistas mais vendidos no Zimbábue. Ele casou com Bárbara Mabuyai, por volta do ano 1989, e não teve nenhum filho. Últimos dias de System. Nos finais de 1998, System estava muito doente, devido aos abscessos que ele tinha quase em todo o seu corpo. Muitos suspeitavam que ele tinha AIDS, mas o que se sabe é que nos últimos dias ele estava muito mal. Em 4 de fevereiro de 1999, ele faleceu com apenas 30 anos. A doença que ele tinha nunca foi revelada. System não deixou nenhum filho. A sua esposa nunca se interessou em se casar novamente. Após sua morte, os membros restantes da sua banda se regruparam e tentaram continuar o legado de System, mas o esforço foi em vão. Em 2002, Pita, o irmão mais novo de System, que estava tentando alavancar o grupo, também morreu. Desde então, o grupo ficou destruído. Esse foi o pequeno resumo sobre System. Deixa o seu like para fortalecer o vídeo. Se inscreva no canal. Até breve!